pica mesmo. É um tutorial de como jogar Discord. Viram que eu levantei mesmo aqui. Por isso não se deve levantar. Vocês têm que se parar já agachados. Senão perdem os empates. Se puderem em pé eu morro, com certeza, quero ver. Não em pé. Caso não morri, mas não tinha ninguém a olhar para mim. Só já estava morto. Né? É bicho, até parece que leva mais tiros e tudo, olha para isso. Isso. Agachado leva mais tiros. Sério. Vocês. Olha, ninguém me vê, olha, vocês são invisíveis. Vejam, vocês estão a ver, né? Vocês são invisíveis quando estão agachados. Vocês têm que andar agachados para jogar isto. De qualidade ao nível máximo. Isto é um gameplay de qualidade, sim senhor. E eles perguntam-nos, por que é que tu andas agachado? Pá, mais fácil jogar assim, sabes? As granadas não estão certas. Pá, é mais fácil mesmo.